que eles falam, galo cantor, né? Esse é o galo cantor. A gente tem um privilégio aqui, o Chico, que a partir das 2 horas o galo cantor começa a animar a propriedade. 2 horas da manhã? E ele canta cedo e canta, hein? E canta e vai esquentando o gogó dele. Aí depois, quando começa a amanhecer, aí o sabiá, os canarinhos e o trinca-ferro, que tem uns que chama de picharro também. Aí, ó. Esse é o galo cantor. É o isso cantor. Que é gostoso na zona rural. Isso que é gostoso. Então, o meu nome é Dárcio Aguilar Vieira Alves, filho de Leondre Vieira Alves e Devaí do Carmo de Oliveira Alves. Eu sou do distrito de Ribeirão de São Joaquim, mas eu fui dos últimos que nasceu, que o meu pai levou a minha mãe para Volta Redonda, para casa da minha tia. Eu nasci em Volta Redonda, mas não no hospital, na casa da minha tia, que virou minha madrinha, né? E na casa dela. Depois, em seguida, eu vim recém-nascido, não sei se com 1, 2 ou 3 dias de nascido, para Ribeirão de São Joaquim, um distrito pequeno e que até se tornou agora uma instância histórica, porque é um local muito antigo, do período dos tropeiros. Legal. Antes dos trem, antes de existir o trem, lá era um polo regional das tropas. Se você vê o casario que tinha e os cassinos, chegou a ter 2 cassinos do século XVIII. Barulhinho bom, né? Bom. O que esse barulhinho te lembra? Eu lembro do fogão a lenha. É um fogãozão simples, não tinha nem forno. A minha mãe assava a broa pra gente numa panela de ferro, no fogão. E por cima da panela ela punha uma tampa e enchia de sabugo de milho pegando fogo para poder ela conseguir dourar a broa por inteiro, tanto na parte de baixo como na parte de cima, porque a gente não tinha forno nem no fogão a lenha. Meu pai, né, conseguiu criar com muita saúde 10 filhos, porque 2 ela perdeu no parto, 2 meninos nasceram mortos. Porque os partos eram assim com muito sofrimento, né? Porque eram feitos com parteira. E a gente morava na roça, a primeira casa no sítio era uma casa de sapé e de pau a pique, não tinha banheiro, tinha um banheiro lá improvisado, lá onde tinha o ribeirão, e a gente ainda tinha um privilégio de ter uma cachoeira para a gente poder tomar banho. E no começo eu fui o último filho, o caçula, e a minha mãe sofreu muito para conseguir me desmamar. Ela disse que não sei se foi até 3 anos de idade que eu fiquei mamando. Aí depois o papai tinha uma casa no distrito, fora da roça, que minha mãe deixava eu com as minhas irmãs mais velhas para ela ir para a roça ficar com o papai, para poder eu conseguir me desmamar. E eu era muito forte, muito saudável. O papai tinha muito orgulho de falar o meu caçula é a rapa do tacho. Ele é muito forte, tem muita saúde, e às vezes ele brincava que eu seria aquele que ia ter que lavar o pinico dele. Que o caçula tinha a obrigação de lavar o pinico do papai. Isso aí eu ficava bravo. Eu falei que essa função eu não queria. Então a gente não tinha dinheiro. A gente era proibido até de ir naquelas vendinhas, ficar na vendinha, porque o papai disse que não gostava de ver a gente beirando esses comércios, porque a gente podia passar algum tocador de gado. Existia muito tocador de gado que passava tocando gado, boiadeiros, e às vezes a pessoa estava com pouco dinheiro no bolso, e o papai falava, ele sempre foi um homem muito sério, muito cristão e de muita sabedoria. E ele falava, criança não pode ficar em botequim, porque às vezes passa uma pessoa com fome, está com pouco dinheiro,
e ela fica preocupada com as crianças e acaba indo embora com fome. Então, nós tivemos uma criação muito rígida. Os meus irmãos mais velhos, eu acredito que acabaram trabalhando mais do que eu, sofreram mais do que eu, porque o nosso pai era muito rígido. E a minha infância toda, eu sempre sonhei em ter uma bicicleta e eu nunca consegui ter uma bicicleta. Logo em seguida que a gente precisou da escola, o meu pai, para poder dar um pouquinho de estudo para a gente, o distrito ali onde a gente morava só tinha até a quarta série. E as minhas irmãs mais velhas, três já tinham casado e tinha duas que tinham o sonho de estudar. Aí o papai alugou o sítio, foi para um outro distrito mais próximo, mas ele falou assim, aonde vai a corda, vai a caçamba. E ele era muito rígido, as minhas irmãs para namorar tinha que ser dentro de casa, se não tinha o papai ou a mãe perto, tinha que estar um dos irmãos, não saía para festa nem para baile se não fosse um irmão junto. Então a gente mudou para um distrito mais próximo que tinha até a oitava série. E isso aí eu acho que eu tinha uns 10 ou 12 anos. E aí nessa época eu já estava tendo um calçado. Porque a gente não tinha dinheiro nem para o calçado. E as roupas que a gente vestia, a nossa mãe mesmo que fazia, sempre shortinho. E o nosso distrito lá até era apelidado lá pela cidadezinha maior, que era os calça curta. A gente era chamado de os calça curta porque a gente andava sempre de shortinho. Você não quer arrumar o fogo aí porque tá para fora aí. Hoje tá meio quente, vai esquentar mais ainda, né? Vai esquentar mais ainda. E aí, não, a água tá ali, daqui a pouco a gente faz um café. Então, como a gente estava na roça ali, o meu pai resolveu então, ele falou, eu não vou deixar minhas filhas ir para outra cidade sozinha, papai vai vender as vacas, até a gente fica até emocionado, porque foi assim, de muito sofrimento, e assim, mas ao mesmo tempo de muita felicidade, porque juntou as mudanças, alugou um caminhãozão grande de carga seca, aquelas carrocerias, um caminhão até bem grande, e colocou tudo em cima e mudamos para essa outro distrito de Amparo. Que era distrito, poder estudar. Esse distrito de Amparo que pertence a Barra Mansa. E aí nós fomos também, e lá eu tinha cursado em Ribeirão do São Joaquim até a terceira série, aí lá a gente fez lá a quarta, eu fiz a quarta, a quinta, a sexta, a sétima, a oitava. E o sítio do meu pai ficou alugado esse período. E ele ali no distrito de Amparo passava um rio muito bom de peixe. E meu pai tinha problemas de sério de pulmão e de coluna, que tanto é que ele acabou falecendo disso. E então ele já conseguiu aposentar, já era idoso, conseguiu aposentar. E aí lá em Amparo, em Amparo eu tive uma infância muito gostosa, porque tinha esse rio que a gente fugia para tomar banho, às vezes tomava um couro, porque o papai não deixava a gente, ele tinha muito medo da gente se afogar e tudo, mas a gente tomava banhozinho de vez em quando no escondido. E eu conseguia a bicicleta dos colegas para a gente poder distrair um pouco, aquela monarca antiga circular, que eu era tão pequenininho que eu enfiava a perninha de lado para conseguir. E lá tinha um campo de futebol que a gente conseguia se distrair bastante. Só que como meu pai adorava a horta, a gente conseguiu um terreno bem grande. E eu ajudava ele na horta e tinha um tio nosso próximo que tirava muito leite e ele dava o esterco pra gente, emprestava a carroça. Aí eu ajudava nos períodos que eu não estava na escola, a gente ia buscar esterco na fazenda do tio, e nós fizemos uma horta muito grande, mas muito grande, que sim, aí o papai me incentivou, e como eu era um menino desde pequeno, muito sonhador, eu tinha um sonho de ser um grande produtor de gado, um grande
criador de proteína animal, de ter várias fazendas. Então eu tinha esse sonho comigo. Eu sempre, quando eu estava deitado no meu cantinho, sempre pensando, eu ficava sempre planejando coisas. A minha cabeça, desde pequeno, nunca ficou parada. Tanto é que eu consegui vencer. Mas eu sempre ficava planejando isso e aquilo para poder fazer aquele determinado empreendimento, aquela coisa, fazer dar lucro. Então eu comecei a olhar aquela horta tão grande, eu falei assim, papai, eu acho que eu vou começar a vender verdura. Eu tinha nessa época, acho que eu devia ter uns 12 para 13 anos. Aí o papai falou assim, ele nesse ponto ele tinha um coração mole. Ele falou assim, papai ajuda você em tudo e até nós vamos arrumar uma cesta para você. Aí mandou fazer uma cesta bem grande e aí eu fiquei conhecido nesse distrito como o menino da verdura. Eu batia palma de casa em casa e vendendo verdura. E dava várias viagens, voltava, o papai ficava feliz. E aí eu ganhei muito dinheiro, juntei muito dinheiro. E o papai falava assim, ó, papai não quer nada, o que você ganhar é seu. Só que o que a gente vender aqui no nosso portão vai ser para a gente comprar pão e leite para todo mundo. Então, eu nessa época eu juntei dinheiro e debaixo do colchão e ficava sempre escondendo aquele dinheirinho. E eu sempre fui muito econômico. Nunca gostei, não tinha vício, nunca fumei, não bebia. E eu já daquela época em diante eu comecei a fazer minha poupança, guardar meu dinheirinho. Aí a gente terminei a oitava série ali naquele local, naquele distrito. E voltamos para Ribeirão de São Joaquim, lá em Amparo era uma casa alugada, em São Joaquim a gente tinha uma casa. Em São Joaquim eu comecei, a gente já estava, acho que eu já estava com 16 anos, e eu comecei a fazer, ajudar a tirar leite, trabalhava de empregado nas roças lá. O papai voltou para o sítio, mas o sítio já tinha um outro irmão que foi na frente, já estava tirando leite, o papai junto. Eu pensei assim, para ficar todo mundo aqui, não vai ter renda para todos. Aí eu comecei a pegar assim, trabalhar para fora, de ajudar a tirar leite de um, de outro e tal. Aí veio o alistamento militar. Eu fui para o exército e alistei e servi o exército. Eu fui para a AMAN, em Resende, e eu fui selecionado para ir para a polícia do exército. Legal. Então, se vamos dar uma paradinha? Vamos voltar lá para trás, porque eu deixei você falar que você estava no embalo, eu não quis interromper, foi muito legal. Tá certo. Mas eu queria saber, a gente começou falando do fogão, né? Você falou que não tinha nem forno. Como era esse fogão? Então, esse fogão, a casa era de chão batido, uhum. A parte mais alta de duas águas, tinha uma sala de assoalho, uma porta que a gente pouco usava. E ali tinha um quarto de assoalho. E tinha os quartos das meninas, quarto dos meninos? Quarto das meninas, quarto dos meninos. E só que a gente tinha uma casinha na cidade, as meninas estudavam, ficavam, e logo elas foram se casando. As minhas irmãs casaram muito rápido. E meu pai era muito rígido. Se o cara começasse a namorar lá, rodear, ele passava de um certo tempo, assim, dois, três meses, ele já chegava o bigode no sujeito e falava, e aí, meu amigo, você vai casar, você está enrolando a minha filha. E aí, graças a Deus, ele foi muito rígido e é o seguinte, o meu pai, ele não perdia um baile. Se tinha baile, ele estava lá dançando, olhando, mas aí depois a gente achou que ele era um apaixonado por baile, mas nós descobrimos que foi enquanto as minhas irmãs eram solteiras. Quando as irmãs casaram todas, ele nunca mais foi no baile. Então, foi tudo muito rápido, as irmãs casaram. Então, vou falar para você dessa casa lá. Era de chão batido. A cozinha, a sala de dentro ali assim, e o quarto da banana. O quarto da banana... Era contigo a sala assim? A casa, o quarto da banana...
era uma coisa de doido, de tanta banana, a gente sentia o cheiro de longe e era muito famoso. As pessoas gostavam de ir lá ajudar, assim, porque sabia que tinha o horário que o papai trazia aqueles cachos de banana e a pessoa ainda levava a banana para casa. E banana, inhame e banana, tratava de porco, de galinha, de tudo, e fazia tudo com tanta fartura nesse sentido, que o papai adorava plantação. E aí a cozinha, a casa não tinha banheiro, chão batido. Eu quero saber do fogão, olha, você já foi para a casa inteira. É, aí eu tô chegando no fogão. Aí o fogão era 4 esteios fincados no chão, com uma como é que eu posso te dizer? Era as varas? Eram os paus fincados no chão, 4 paus fincados no chão, e umas varas atravessando, e umas tábuas de madeira boa, a fazendo aquela base, e aí fez um fogão em cima daquela tábua, e era um fogão muito bom. Ele era excelente, uma pena que não tinha forno. Acabamento era de terra? Era um cimento liso cinza. Ah, mas então queimado. Era cimento queimado. Um cimento queimado, só o fogão. Fogãozinho bonitinho. Uhum. Ele era até bonitinho, foi muito bem feito. Acho que foi um irmão da minha mãe, que era carapina e pedreiro, muito caprichoso. E ele fez esse fogão para minha mãe, lá para o meu pai. Quando fala carapina, o que é carapina na roça? Na roça, o carapina é aquele que mexe com madeira. Entendeu? E o meu avô também era um dos melhores carapina para talhar madeira, tudo no formão, no enxó, no serrote, não existia eletricidade, arco de pua, então ele tinha aquelas pessoas que tinha essa dotação de trabalho manual, né? E aí essa segunda casa que eu tô te falando, que já não era mais de sapé, já era de telha. E aí ele passava perto dela uma cachoeira, muita água, muito alto. E a gente dormia e acordava com o barulho daquela cachoeira. Eu ainda tenho ela no ouvido aqui, o barulho da cachoeira. E lá os meninos, a gente se virava, a gente tomava banho lá. E as meninas tinham uma baciona que ela se virava lá e tomava o banho dela. E no rio vocês tiravam roupa para tomar banho ou tomava banho de short? Tomava banho de short, de cueca e pelado. Do jeito que fosse. Do jeito se que precisasse fosse. Lavar, você precisava de roupa. A gente só sofria era no tempo frio. Uhum. No tempo frio, porque lá fazia um pouquinho de frio também. Aí tinha que esquentar o corpo antes. E a felicidade que minha era que eu adorava mexer com o gado. Trabalhar com o gado. Então eu ficava esperando amanhecer para ir juntar o gadinho para poder tirar o leite na mão. E a gente praticamente não tinha energia elétrica, não tinha picadeira. O papai... Então vocês picavam no facão? O terreno era muito bom, muito capim gordura. Uhum. E só quando apertava mesmo que ele tinha um canavial lá que ele picava no facão para as vacas. Mas dificilmente, porque tinha muito capim gordura e sempre macega. O que é macega? A macega é daqueles capim gordura que está crescido, que as vacas acabam comendo seco mesmo. Ah, entendeu? Tá. Então, já passou do ponto. Se tiver bastante... Deixa eu dar uma mexidinha isso, no fogo. Aí, porque... E aí... Você vai torrar aí. Esse tempo, a gente... de manhã cedinho, a gente acordava de manhã, a batata doce tinha ficado no fogão, porque não tinha, o fogão era fogão de lenha. A gente tinha que acender aquele fogão de lenha e ficava praticamente o dia todo aceso. E no final do dia a gente deixava as batatas doces ali na cinza, em cima da chapa, e para poder de manhã cedo a gente comer, era conta de fazer um cafezinho e comer uma batata doce e sair correndo para tirar o leite. E o leite era levado longe, porque as estradas eram muito ruins, o caminhão não chegava perto. Então a gente jogava o leite no burro, na cangalha. Pra, um latão de cada lado. E ia juntando mais cargueiro pro caminho. Ah, outros que produtores também. Era uma festa. Aí, geralmente, na volta do leite, tinha um mingau de fubá. Um mingau de fubá. Lá para as 10 horas da manhã. Delicioso. Que a gente ainda quebrava lá assim 2, 3 ovos caipira. Você sabe aquele mingau quando está quase pronto, você quebra o ovo ali, aquele ovo cozinha junto, uhum. E fica aquela coisa deliciosa. E a gente tinha uma cultura seguinte, não ficava sem angu, mas era angu, aquele sem tempero. Então tinha uma panelona.
Da onde que era o fubá? Fubá a gente plantava milho. Mas nessa quem, época plantava quem milho. Quem que tinha o um moinho lá para fazer? Aí no nosso sítio tinha água, tudo para fazer isso, mas o papai, talvez por disponibilidade que não tinha dinheiro, não tinha esse moinho. Mas perto, a 1 quilômetro, naquela mesma água, no vizinho de baixo, ele tinha um moinho. Você jogava o milho lá de água. Ele, aí então. A gente levava o milho no picuar, né? Não sei se você sabe o que é o picuar. Dois sacos, geralmente dois saquinhos daquele pano, o saco branco. Que era saco pano branco, de açúcar. É, pano de açúcar. E a gente levava o milho e trazia o fubá. E geralmente... Deixava um tanto lá. Tinha uma porcentagem que era de manutenção do moinho. Mas nós tínhamos muita sorte que a gente tinha um moinho muito perto. Mas vocês que ficavam tomando conta lá para fazer o fubá? Não, era pouco. A gente só entregava o milho. Aí ele devolvia. Ele devolvia e tudo, gente assim de muita honestidade, aqueles vizinhos que quando a gente matava um porco, um pedaço também ia para ele, ia para todo mundo, a gente saía entregando aquele pedacinho de porco, era uma coisa gostosa. Era um agradinho que a gente fazia para os vizinhos. Porque o vizinho, o papai sempre falava pra gente, né? O nosso parente, nosso socorro mais próximo. Na roça, o vizinho é o nosso socorro. E aí, esse fubá puro que a gente tinha, a gente não ficava sem angu. Todo dia. Salgado ou doce? Não tinha tempero nenhum. O angu nosso lá era só água e fubá. Será cozido. Que a mãe não botava uma pitadinha não, de sal? Não. Era sem sal, sem açúcar? Sem nada. E aí, aquela a panela de ferro ali, que fazia aquele angu... Mas não tem sal e açúcar, mas tinha gordura de porco, né? Não, o nosso angu não tinha nada. Não? Não. Nem aí, óleo, nada? Nada, nada, nada. Que interessante. Nada. Lá o angu nosso lá é nada. Aí, ele naquela panela ali, todo dia... Ficava um resto naquela panela. Ah, aquela parte que gruda é melhor, e né? E a mãe ou quem fazia, colocava lá naquela panela 0,5 litro de leite. Daquele leite da roça gordo. E aquilo ali era aquela disputa. Cada dia um que comia aquela rapa. E aquilo ali era para 2 horas da tarde. Sim. Aquela panela que fez o angu, você despeja o leite no final. E aí fica aquele negócio cremoso, gostoso. Nossa. E eu fui criado assim. E sempre o papai tinha muito orgulho de falar, ele ficava falando, a minha rapa de tacho nasceu com 4,8 kg. Eu nasci com 4,8 kg, coisa de doido. Então, e a gente ainda teve aquele privilégio de comer aquelas coisas naturais. Foi bem criado, então. Não tinha dinheiro para comprar roupa bonita, não podia ter bicicleta. E não sei se essas coisas tornaram a gente assim, a valorizar muito o dinheiro. Né? A não desperdiçar com, graças a Deus, droga nós não conhecemos, né? O pai não bebia também? O papai não bebia. O papai só, o problema que acabou levando ele à morte foi o cigarro. E ainda tinha outra coisa que a gente fazia. Ele não comprava fumo, ele plantava fumo e ele tecia. E aí eu acabava ajudando ele. Você fala tecer? Ele fazia o fumo. Processar o fumo, você chama tecer? Tecia, Ah, aí, porque tem que fazer as cordas, né? Aí ele na realidade é um processo de produção, né? Uhum. Aí ele fazia aquela coisa bem artesanal e acabava a gente tendo que ajudar ele, porque tinha um gancho que ele ia colocando as folhas ali e a gente ficava rodando aquele pauzinho pra ele. Tem nome essas coisas, não tem? Você não lembra? Bacamarte? Então, eu você já... Você lembra esses nomes? Esse nome eu não lembro, mas eu ajudava ele. Agora nós vamos começar a lembrar os detalhes. Aí, plantava o fumo, colhia o fumo, ia acertando aquelas folhas e põe pra secar e não pode tomar chuva e tal. E aí a gente ajudava ele naquela produção, coitado. Porque ele não tinha equipamento nenhum. Ele não tinha. E aí ele fazia aquelas tranças, a gente no gancho ali, que. Como que é o nome que você falou? É Bacamarte. Bacamarte. Aí a gente ajudava ele e fazia aquelas tranças do fumo. E aí depois ele colocava ele pra secar e fazia todo. Aí tem que virar ele ao contrário pra suar. Isso aí tudo ele que fazia. Um dia de um lado, do outro ia virando. E a gente ajudava ele na hora de fazer a trança. Uhum. Então, e vocês nunca ficaram tentados de fumar igual ele? Às vezes, uma vez ele me pegou acendendo um cigarro e ele achou muito ruim e esfregou aquele cigarro na minha boca,
que eu até foguei com aquela fumaça e aí eu não voltou falou, mais. O que está acontecendo comigo eu não quero para vocês. E ele tentou parar de fumar várias vezes e não conseguiu e fumou até quase que no último dia de vida dele. Uhum. De enfisema pulmonar que ele morreu. No final da vida dele ele teve que fazer traqueostomia, uhum. sabe? E não parava de fumar. Não parava. Era um vício. E aí uma outra coisa que ele produzia muito também, que a gente nunca comprou, pó de café. Café sempre teve. E lá por ser o Vale do Café, se você vê as fazendas lá, esse distrito lá que hoje é histórico, as calçadas daquelas pedras talhadas no mato lá que os escravos fez, e as fazendas tudo alicerce de pedra, as escadas de pedra. Então os matos lá também tem muito café. Porque lá tudo era café. E era tudo no lombo do burro. Ah, tá. Porque aí a mata cresceu e os pés de café fica dentro, né? Então o papai tinha uma plantação de café. Ele adorava ter a produção de café dele. Ele mesmo plantava, ele cuidava e ele não pagava ninguém para fazer nada. E quando ele ia colher o café, eu acho que já era uma estratégia dele para poder dar bastante serviço para a gente. Ele colhia na chicaca, ele fazia um gancho. Que é isso, chicaca? A chicaca que fazia, cortava a taquara lá no mato, conhece a taquara? Sim. E aí ele, mais ou menos igual tem lá o ninho da galinha. Uhum. Só que a chicaca para ele colher café, ela era mais aberta. Ele pendurava ela aqui assim no pescoço, ficava nele aqui assim. Então ele ia nos pés de café. E já ia caindo na chicaca. Caindo nele aqui assim, ela estava pendurada nele. Uhum. Entendeu? Aí ele derrubava mais café fora da chicaca do que dentro da chicaca. Então vocês tinham que ir atrás catando. Pra poder distrair e não fazer arte. Uhum. Ele falou, ocupação sua. Mente vazia é oficina do diabo. O moleque também tem que trabalhar, não pode ficar à toa. Se não tá na escola, né, tem que tá fazendo alguma coisa. Então a gente ajudava ele na questão do café também. E aí debaixo do cafezal era muito limpinho. Era tudo limpinho. De tanto que a gente... Porque na colheita, ele... Não sei por que ele derrubava tanto café no chão. Que era pra gente ter serviço. E aí ele inteirava a colheita dele nos matos. Impressionante. É, porque dá muito na mata. Nas matas ele colhia café. E nas matas ele buscava muda de café. Nasce entendeu? Mesmo. E aí, outro serviço pra molecada dele pra não ter tempo de fazer coisa errada. Aí colhia o café. Aí falava, ó, hoje nós temos que colocar o café no terreiro. Aí vamos lá, saco nas costas, despejou o café. Pá. Aí ele fazia aquele rodo, não sei se você conhece, rodo de tábua. Aí passava o rodo no café. Pra secar, né? Pra secar, tomava o sol. Aí começava a fechar o tempo, queria dar um trovoada, e falou, ih, tem que guardar o café. Aí passava o rodo de novo, juntava aquele café, rapaz, jogava tudo no saco, nas costas e levava o café pra tuia, né? Guardava o café. Ficava na tuia. É. Aí, no outro dia, dava sol, café no terreiro, tomar sol. Aí colocava o café e passava o rodo e a gente ajudava ele a monitorar. Às vezes tinha um campinho de futebol perto, a gente ia bater uma bolinha, mas era um olho na bola, o outro no café. Aí ele dava um grito, a gente já sabia o que que era. Vem chuva, vamos guardar o café. Aí juntava o café, colocava no saco, guardava o café. Bom, café pronto. Aí, outro processo, socar o café. Isso era um negócio gostoso, que a gente tinha uma garagem, nunca teve carro. Papai nunca teve carro. Vocês não tinham monjolo, então? O quê? Monjolo, não. Vocês socavam no pilão? No pilão. Aí, serviço pra molecada. E a gente socava, a gente era tão treinado, tão prático, que socava de dois, de três, de quatro, de tudo. E isso era uma distração pra gente. Vocês cantavam nessa hora? Cantava, não? A gente cantava, contava piada, o papai era muito brincalhão, embora era muito bravo. Ele era muito bravo. A gente Vocês não tinham energia muito... elétrica, não né? Não tinha. Esse período de socar o café era muito gostoso. E naquela época ainda tinha uma coisa... Eu peguei pouco, mas tinha os mutirão de arroz, que plantava arroz só nos brejos. Então, juntava. Eu cheguei a ajudar, eu era tão criança, não aguentava esse serviço, mas eu cheguei a ajudar a capinar arroz. Então, juntava, fazia aquele movimento e falava assim, ó, o mutirão tal dia vai ser na casa do fulano.
Aí o pessoal daquela região ali, todos iam, cada um com a sua enxada nas costas, bem avasada, bem cavada, e sabia que a comida era por conta do dono da casa. Aí tinha o brejão. O brejo já estava roçado, limpo, e aí era revirar os brejos para plantar arroz. Eu não sei se você já viu. Não, conta então, como que é, eu nunca vi isso aí. Gente, lá era tudo artesanal, tudo na enxada. E todo mundo tinha sua plantação de arroz, mas era só nos brejos. E não existia trator. Então, o que que era o revirar o brejo? Era o serviço mais pesado que tinha na zona rural. Terra o cara molhada, ficava atolado, né? Era sempre só de bermuda e descalço. E sem, as pessoas, a maioria ficava sem camisa, outros punha para poder proteger também do sol. Né? Mas era o seguinte, eu trabalhava às vezes atolado até na cintura. O que que era? Você pegava, era a leira, o taião. Tem vários, o eito, mais chamado de eito. Então pegava 10 pessoas. Então você, todo mundo fazia um buraco que virava uma valeta igual, de fora a fora, de um canto no outro. Aquele valetão que deu na água e ficou limpinho, que não tem mais vegetação. Aí dava mais um passo, todos junto com a enxada, cavucava lá junto. Pegava todo mundo junto, pegava aquele barro, aquela vegetação. Cada um na sua linha, né? Pegava aquele que estava ali na frente, na enxada, virava de raiz e jogava naquele buraco que tinha feito. Ah, tá, para não nascer ali. Então era isso. Aí ia fazendo aquilo, ia, na realidade virava o brejo ao contrário. Sim, entendi. Então, e não precisava adubar, não precisava nada. Tudo terra boa. Então, o que que fazia? Pegava esse brejo, ia fazendo aquela leira, aí cavucava aquela outra e virava para cá. Aí limpava aquela outra valeta, pegava aquela outra e virava para cá. E o serviço mais não era para qualquer um, não. Serviço pesado, muito pesado. E pinga em cima. E você fazia isso de criança? Nessa época eu era criança, eu acompanhava, mas não aguentava. Aí o que eu ajudava a fazer era sucar o brejo. No final de tudo, você tinha que correr a enxada em cima dele todinho e nivelar, não deixar poça. Então acertava aquilo pra ali. Para espalhar a água certinho, né? Espalhava certinho. Aí depois vinha plantando o arroz. Que era muda já? Não. O grão? Grão. Ah, vocês plantavam o grão direto no lugar. Grão. Aí o que acontece? Tá quase na hora de fazer o café, hein? Acho que já passou, já ferveu e... Aí, o que nós vamos fazer, tomar o cafezinho. Vamos. Então, o que que acontecia? Vinha o café, o arroz, o pessoal selecionava uma quantidade de semente, deixava ela bem armazenada, guardada. Que já era do ano passado, do ano anterior, ano seguinte. Né? Então, uma pessoa vinha com a própria mão, aquela quantidade certinha de arroz, não precisava fazer cova. Pá, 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 nos lugares mais secos fazia cova com a ponta de enxada. O lugar mais úmido, a semente afundava. Uhum. E vinha. Aí, pronto, finalizou. Jogou o arroz vai nascer. Agora tinha que rezar para os passarinhos irem comer, né? Aí tinha o problema dos passarinhos, que você tinha que fazer espantalho, pendurar as coisas lá e tal. Aí o que acontecia? Às vezes o mato saía... As pragas saíam junto. Aí era um serviço ruim também. Capinar arroz. Mas era não, capinar ou arrancar o mato? O que que era feito? Nos lugares mais mole, nem usava enxada. Você ia no mato, você pegava ele assim e afundava ele no barro. Ah, afundava no barro. Você ia afundando ele. E aí, no final, às vezes dava uma ou duas capinas, o arroz crescia, dava uma produção muito grande. Aí ainda tinha aquela outra parte, que fazia o terreiro de arroz. E aí fincava, arrumava um local mais seco próximo, fincava 4 estacas de gancho, né? E fazia um giral de bambu com cipó. E aí esse juntava o pessoal lá para arrancava aquele... Aí tinha aquela faca própria de cortar. Que é uma meia-lua crescente. Aquela assim, meia-lua. E cortava o arroz, carregava ele para perto do giral e quem podia colocava uma lona por baixo. Então você ia perguntar como fazia, né? Quem não tinha jeito fazia ali mesmo. Varria bem o chão. Varria bem. E aí tem aquela questão depois de
de banar bem o arroz. Aí esse arroz... Abanava o que na peneira? O arroz sequinho. O que que era feito? Bater arroz. Aí você pegava aqueles punhados de arroz, né? Juntava uma turma lá e ia batendo naquele geral e o arroz cai por baixo. Então se tem a lona, tá fácil. O bambu ficava um pouquinho distante do outro, porque você ficava batendo o arroz no geral e aí ficava só aquele resto do pé do arroz na sua mão, você ia mutuando. O que, que fazia com essa paia? Você lembra? Essa paia virava adubo. Ficava ali mesmo. Ficava ali mesmo. É. Ela virava adubo orgânico. Entendeu? Ali mesmo ela secava e ficava ali. E aí depois, no final, juntava aquele arroz. E aí depois tinha aquele processo que a gente ali não tinha mujolo, não. Era no pilão também. No pilão também. No pilão. E aí dava aqueles, no pilão dava aqueles arroz, às vezes assim, até meio quebradinho. Mais uma delícia. Você... Arroz novo, feijão novo. Feijão também tinha que bater no geral, né? O feijão novinho. O feijão vocês batiam no geral também? Batia feijão. Vocês pegavam uns 3, 4 pés de feijão e sim batia? Ou então juntava. Na vara, na né? Vara, na vara. Amontoava no geral então, e batia na vara. Ah, olha só. Entendeu? Você sabe que eu comi esse arroz quebrado? Eu achei ele mais gostoso do que o arroz inteiro. É. Às vezes ele fica até mais grudadinho, né? É, mas eu não sei, parece que já ele na boca ele sabe melhor. E essa cultura de arroz acabou. Uhum. Acabou, o pessoal já não está usando mais. É, o pequeno produtor não faz mais. Porque não existe mais mão de obra para isso. É, porque é muita mão de obra, né? Por causa do êxodo rural, né? Então não tem mais, o que revirar o brejo na enxada era um não, serviço não trabalhoso. Não, é fácil, imagino, cara. Trabalhoso demais. Legal. Mas foi uma infância gostosa, sadia, a gente não teve acesso à droga, a gente tinha uma coisa gostosa, os forrozinhos na roça. Isso era a parte boa. Mas você ia? A gente ia depois dos 14, 15, 16 anos. A gente de calça ia. Comprida aí, já. Aí a gente já tinha calça e já tinha quichute. Uhum. A gente, primeiro calçado meu foi um quichute. Para ir na cidade? Aí depois a gente conseguiu comprar uma botina. Quando eu tinha... Aí quando a gente ia no forró, a gente já ia de botina. Aí a gente tinha lá um cavalozinho lá. Quando a gente não tinha, a gente pegava emprestado. Pra gente ir, ó, vai ter um... geralmente os mutirão, no final do dia, tinha forró. Uhum. E tocava o quê? Sanfona. Ao vivo. Não existia luz elétrica. Sanfona, pandeiro e violão. E de longe. Mas que delícia que era. Que delícia. Era lá, é um terreno montanhoso. Muita água e tal. Mas a gente passava ouvindo o barulho das cachoeiras e tal. A gente já ia pro forró de noite. E a gente, longe, a gente já avistava uma luz de lampião. E o choradinho da sanfona, sabe? Uhum. Era muito gostoso. As músicas, o que que era? As modas sertanejas? Era aquele sertanejo raiz. Uhum. Era tudo raiz. Escuta, você falou que ia à noite no forró e na volta, não acontecia nada diferente? Não, não acontecia. Você nunca viu assombração? Não, eu não... A gente via contar muito de história de mula sem cabeça, de muitas coisas, mas... Você nunca teve nem medo? É, assim, quando era muito criança eu tinha medo de passar. Em alguns lugares, quando a gente passava perto de cemitério, a gente sentia uns arrepios, né? Mas andava muito naquelas noites lá e mas o que vocês levavam para alumiar? Nada? Não levava nada, porque geralmente era burro. Ah, o burro sabia o caminho. O burro, ele a gente até pode cair no buraco, mas ele não cai. Porque se chegar no buraco, ele para. Se você insistir, você que vai cair, o burro não cai. A vantagem do burro é esse. E a gente, às vezes, o máximo que a gente conseguia enxergar era a orelhinha do burro, assim, lá na frente, assim, ó, no caminhozinho. E não erra o caminho, não erra uma pisada. Agora, quando você estava a cavalo, aí você já tinha que tomar cuidado. É, não jogar em qualquer lugar, porque na maioria das caminhos que a gente passava lá, não era estrada, era trilho mesmo. É trilho, né? E tinha as porteirinhas que só cabia o cavalo e tronqueira. Você sabe o que é tronqueira, né? Tronqueira, pra mim, é assim, é pau com arame farpado. Arame farpado. Que você tem que abrir. É, aquilo ali é ruim, porque a porteira você abre a cavalo, a tronqueira você tem que descer. É, tem que descer mesmo, é verdade. Tem que descer. Mas eu nunca, nunca deixei uma porteira, uma tronqueira aberta. Porque eu acho assim, é questão de responsabilidade.
Tem pessoas que às vezes fica chateado com o negócio de tronqueira, porque se você passar a cavalo, abrir a tronqueira e jogar para o lado, não precisa descer. Mas aí você tem que pensar aberto, né? Você vai pensar naquele coitado que o animal vai sair do passo, vai extraviar, então a gente tem que ser solidário, né? Solidário. O Daci, você nasceu em Quati, no estado do Rio, né? Viveu na roça até quantos anos? Na roça até os 18. Até os 18. Aí você percorreu o Vale do Paraíba, trabalhou em empresa, trabalhou em fábrica, trabalhou no comércio e agora está voltando para a roça, né? Eu nasci na roça e eu adoro a lida no campo, na lida com os animais, adoro meus cachorros. Recentemente eu tive uma perda de uma companheira, a Dolly, a minha companheira de 14 anos, senti muito, fiz tudo para salvar a vida dela, teve internada, fizemos transfusão de sangue, mas não teve jeito. Eu fiquei muito triste com a perda dela, mas ela descansou e eu tenho que seguir a minha vida. E agora eu estou aqui na região do Bom Sucesso, em São José dos Campos, num sítio, e vendi a minha vacada, está fazendo 3 anos, eu tinha 50 vacas leiteiras, mas era longe de São José, eu tocava aquele negócio de leite a 200 quilômetros, mas com a minha família, minha esposa, minha filha, sempre morando aqui em São José dos Campos, então eu ficava indo e voltando, semanalmente. Eu vendi lá, estou aqui em São José agora há 1 ano, morando na roça. Estou criando aqui as minhas galinhas, estou começando a fazer a minha horta, minhas garrotinhas estão começando a enxertar e vai ter cria. Eu acho que a partir de janeiro nós vamos ter bezerrinho aqui no curral. Aí eu convido você, Chico, a estar vindo aqui tomar um leitinho comigo no pé da vaca. Vamos fazer um queijo de manhã para que a gente possa comer no café da tarde, porque eu sei fazer o queijo, viu? Legal. E eu queria deixar agora aqui aberto que eu moro em São José dos Campos há 32 anos. Adoro São José dos Campos, é uma cidade empreendedora, uma cidade hospitaleira, e eu há 3 anos eu estou conhecendo e mapeando a zona rural de São José, que eu fiquei encantado com o tamanho e com o potencial. Então eu quero colocar aqui hoje, coloco o meu nome, a minha história, a minha vontade de ajudar e trabalhar pelas pessoas. Eu sou hoje candidato a vereador para o município de São José dos Campos. O meu nome é Darcio Aguilar, o número é 15555. Ô Darcio, se você ganhar, você vai manter a promessa de tirar o leitinho para eu vir aqui tomar, não? Nós vamos manter a promessa. Nós vamos manter a promessa. É possível conciliar as duas coisas? Nós vamos conciliar, sim. O que eu tenho falado com meus amigos é o seguinte: não estou aqui para enrolar ninguém. Eu sei qual é o dever do vereador e qual é o dever do prefeito. O prefeito é que executa. Eu, como vereador, minha função vai ser fiscalizar, legislar em prol da boa aplicação do nosso dinheiro. É que vocês têm que ficar bem, o dinheiro é nosso. Quem executa é o prefeito. Eu posso representar vocês perante o prefeito de acordo com todas as demandas. E o que depender de mim, São José Rural vai ser forte, com muita assistência técnica, e eu vou estar presente no campo. Eu tenho pedido muito a Deus saúde para que eu possa representar a vocês. Legal. Agora, você vai ser vereador não só das pessoas da roça, vai ser vereador dos joseenses, né? E como que você anunciaria, lógico que você acabou de falar que você vai fiscalizar e tal, legislar, mas qual que é o seu objetivo principal sendo vereador? Então, o meu slogan será: coragem para sonhar, atitude para realizar, no campo e na cidade. Tá, mas eu pretendo ser um vereador de São José dos Campos. Eu tive comércio na Zona Leste, eu morei muito tempo na Zona Leste, eu já morei na Zona Sul, e eu pretendo ser um vereador de toda São José dos Campos. É questão de saúde, educação e segurança é prioridade. Eu pretendo fiscalizar lá no Legislativo para que as verbas sejam bem aplicadas na saúde, na educação e na segurança.
e todas as demandas que para mim chegar em qualquer canto da cidade, eu vou abraçar como se fosse minha. E junto com a comunidade, nós vamos estar levando com bons projetos, mostrando um custo-benefício para que possamos persuadir e levar ao prefeito a importância de cada demanda. Ô Dárcio, essa conversa que você está falando agora, sem desmerecer, ela é igual de todos os políticos que eu escuto. Eu quero que você dê sua cara, a sua. Qual é o seu diferencial? Por que que você é melhor que os outros? Eu não posso dizer, eu vou falar aqui agora com muita modéstia, que eu fui um pé descalço lá da roça, eu já sofri todo tipo de discriminação, de ser chamado calcanhar rachado, de ser calça curta, de ser um roceiro. Hoje, eu já cursei faculdade, já tive a escola, a maior faculdade de todas, que foi a faculdade da vida. Porque eu cheguei aqui em São José dos Campos, eu não tinha onde morar. Eu dividia quarto com outras pessoas. Eu dividia até a geladeira. Mas com muita fé em Deus, com muita humildade e com muito trabalho, eu cheguei onde eu estou hoje. Eu não preciso entrar na política para me sobreviver. Hoje eu sou uma pessoa economicamente realizada. Só que eu me cobro o seguinte: eu gosto da boa política. Só através da boa política que nós podemos melhorar a vida das pessoas. Deus sabe o que passa no meu coração. Tem um ditado muito antigo: caixão não tem gaveta. Então, eu quero, o que eu vou produzir, que eu vou lutar, que eu vou fazer, vai ser para as pessoas. Eu quero deixar um legado de muita seriedade, de honestidade, como grandes estadistas que já passaram pelo Brasil e que deixaram histórias que a gente tem o orgulho de contar. Legal, você sonha grande. É isso aí. E o nosso café? Vamos fazer o café. Vamos voltar para a terra aqui? Vamos. Você vai passar o café? Vamos passar o café. Falou.